Eu tenho certeza que essa vai ser a festa da minha vida! Ninja, por que você tá tão empolgado assim? É só um baile à fantasia. Pois é, Jonas. Mas sem uma fantasia, ninguém vai saber que eu sou um sapo de verdade. Quem sabe eu não encontro o amor da minha vida aí dentro. Afinal, sendo um sapo, é bem difícil conseguir uma namorada. Fala por você, cara. Eu tenho namorado. É, e vai ter os dentes quebrados também se parar de cortar o meu barato. Bora pra festa! Olá, gatinha! Ai, essa aranha! Cara, que legal essa fantasia de dragão! Realista, hein? Obrigado! É, e bem chamativa, entendeu? Chamativa, hein? Chama! É, pois é. Uau, sereia! Sabia que peixes e sapos têm tudo a ver, hein? Os dois vivem na água e... Eu acho que essa é de água salgada. Tem certeza que a fantasia de cavalo deveria ter tantas pernas assim? Ih, rapaz, eu acho que eu troquei de lugar com o cara da fantasia de centopeia. E aí, princesa? Não quer beijar um sapo pra ver se vira príncipe? Ai, eu não sabia que ela era contra a monarquia. Ai. Eu tô impressionado com essa sua fantasia de chuveiro. Como é que faz pra continuar caindo água o tempo todo? Eu estou reciclando suor. Ai, é por isso que a água tá quente. Ai. Ei, policial, eu quero dar uma queixa. Você roubou meu coração. Deixe preso, cidadão, porque denúncia falsa também é crime. Que ideia legal essa de vocês virem todos juntos como um cacho de banana. A gente não veio todo mundo junto, não. Só compramos na mesma promoção. Ei, fada madrinha, me concede o desejo de uma namoradinha? Quem sabe até mesmo você? Faço mágicas, não milagre! E aí, Minja? Valeu a festa? Não, mas a gente volta amanhã, né? Oh, mãe, não me esquece de me clicar no assinar aqui pra receber mais vídeo. E se der, me clica no joinha também pra ver se me levanta o ranking desse negócio aí. Assina o canal e ó, tem aqui um playlist só de vídeo de corrida se vocês quiserem, viu? E se não quiser também, sai andando.